Zizal. Tudo bem? Tudo bem. Zizal, jogador do Corinthians, veio da China. Você está aqui quanto tempo já no Brasil? Um ano e dois meses. Pois é. E as pessoas adoram o Zizal, porque ele tem esse carisma, não tem jogado, jogou realmente. Quantos jogos você entrou até hoje, oficiais? Total, acho que é quatro. Quatro jogos, não é? Mas as pessoas têm um carinho por você muito grande. Se adaptou bem ao Brasil? Está adaptado já? Sim, tudo bem. Tá? Tudo tranquilo aqui. Já namorou no Brasil? Ainda não. Ainda não. Obrigado.